Um belo espetáculo está preparado para a primeira partida de mais uma edição desta competição, que já trouxe muitas emoções para torcidas de diversos clubes. É hoje que as esperanças começam a encontrar a realidade. Quem vai começar com tudo e quem vai se complicar? Você começa a descobrir agora. O clima nas arquibancadas é de muita empolgação. Não tem jogador que não sinta uma coisinha diferente quando chega num estádio assim. E o jogo já começou. Itália e França. Mbappé. Barella. Barella, a batida! Defesaça, aqui não! Ele se antecipou bem demais, baita trabalho. A metida de bola, Immobile. Gol! Belíssimo gol! Não tem forma melhor de começar, né? Isso é que é deixar a sua marca na partida. Ele não perdeu tempo e só empurrou para dentro. Ele é muito oportunista, não dá para negar. Soube se posicionar muito bem, a bola veio, pronto, e é gol. É caixa. Eles conseguiram sair na frente. O gol animou o time, toda a torcida. É preciso manter esse pique. Pellegrini. Boa bola. Corta a linha de passe. Pavard. A troca de passes é bem rápida. O passe vai para Barella. Bola com açúcar e com afeto. Que beleza. Griezmann. O time conseguiu o contra-ataque. O Bastoni roubou a bola na hora certa. Immobile abriu o jogo lá na direita. Politano. Di Lorenzo. Passe preciso. Olha a bola chegando. E o time vai cobrar o primeiro escanteio da partida. A França pode partir para o contragolpe. Agora a maré virou. Conseguiu passar. O Mancini usa o corpo para desequilibrar o adversário. Recebendo o Immobile. A metida de bola pela direita. Immobile faz sinal de que errou, pede desculpas. Ele deu muito na cara o que ia fazer e a defesa foi muito bem na interceptação. Recebe Griezmann. Fez o lançamento para frente. Se você ligou a TV agora, perdeu o gol que saiu logo no comecinho do jogo. E o placar está 1 a 0. Politano. Tentou o passe. Ih, rapaz, que beleza. Tá aí o cruzamento. E ele decide não arriscar. Pellegrini. Bateu. Tem que sair mais rápido nesse tipo de situação. Vai buscar o passe lá atrás da defesa. Tudo é questão de timing na vida, né, Milton? Ele prendeu a bola demais. Acabou desperdiçando a chance de passar para um companheiro melhor colocado. Recebeu o passe. Di Lorenzo. A metida de bola. Mandou a bomba. Pode ser agora, depois do rebote. É gol! Gol! Agora a vantagem subiu para 2 gols. O goleiro foi heróico, mas nesse lance ele não tinha o que fazer. Em tudo na vida você precisa ter sorte, ainda mais um goleador. A batida!
Boa defesa. Belo posicionamento do goleiro. Ele estava alerta, cortou. Olha a bomba! E eles tentam sair com a bola. A situação mudou. Ele viu uma boa opção na frente. Olha a defesa, estava ligada. Ele pode organizar o contra-ataque. Agora é a vez de Politano. Deu o drible, partiu com ela. Barella. Olha o drible. Jorginho. Passe aberto na ponta. E acabou indo para o vazio. Dembélé. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Di Lorenzo. Olha que cruza. O chute. Gol! Parece que não acaba mais. Que goleada. Chegou mostrando serviço. O primeiro gol de uma nova fase. Vai escrevendo mais um capítulo. Eu acredito que isso esteja no plano de jogo deles. A ideia é tentar... Mbappé vai mandar pro gol. Defendeu o goleiro. A coisa já não tá fácil e vai ficar ainda mais complicada desse jeito. Os caras estão mais se livrando da bola do que finalizando. Escanteio. É o segundo da partida. Lindo lance. Que entrada providencial. E ele chegou para isolar. Dembélé. Engatou ali a quinta marcha. Recebeu em boa posição na lateral. São os últimos instantes do primeiro tempo. Griezmann bateu muito curto o escanteio. Mostrou habilidade. Tentou a bola arriscada. Está encerrado o primeiro tempo do jogo. Acho que ninguém que veio a campo hoje estava esperando algo assim. Tem uma torcida rindo à toa e outra que já está chorando. Impressionante, Milton, o ritmo, a intensidade e a qualidade do jogo. Um espetáculo maravilhoso. Pode chamar a família inteira, grava aí, que vai ser difícil repetir uma partida tão boa como essa. 3 a 0 até aqui. Desse jeito, no segundo tempo, vai ter goleada. Começa o segundo tempo. Bom corte, hein? Tava muito ligado no lance. Sim, boa antecipação. Fez um salseiro por ali, mas a defesa matou o lance. O Koundé. A Itália vai tentar preservar a posse de bola. Quando o time tem a qualidade técnica para isso, é um tipo de jogo que funciona bem. A questão é que os caras vão ter que tocar mais rápido. E nem todo mundo num time passa tão bem ou pensa tão rápido assim. Tem que ter frieza para aguentar a pressão do rival e não cometer erros, porque eles podem ser fatais. Protegeu bem a bola. Linda jogada. Não tem dúvida nenhuma. A falta está marcada. Pavard. Agora é o Diaby. Ele quase conseguiu resolver tudo sozinho, hein? Mas perdeu. Recebeu bem a bola.
conseguiu escapar ali num primeiro momento, mas a defesa conseguiu apagar o incêndio. Melhor que isso, impossível. Excelente posicionamento. Será que cabe mais um? Ou o adversário vai conseguir reagir? Mais uma tentativa que não dá em nada. Vão tentar acelerar agora. O Barella marcou um gol hoje. Meteu ali por entre os adversários. Não está valendo mais nada. O Bandeirinha marcou o impedimento. O Barella estava muito atento no lance. Tenta achar alguém desmarcado. Enfiada procurando alguém na corrida. O Bandeira mandou seguir. Jorginho. Pode ser perigoso. A metida de bola na ponta. Bola para o meio da área. Jorginho. Barella. Deu ali um toque providencial na bola. Boa bola, pode dar certo. Bola enfiada entre a marcação. Passou driblando pela marcação. Jogou para o lado em que estava virado e pôs ordem na casa. Tentou o passe. Foi para a disputa no mano a mano, mas perdeu a bola. Politano. Vem o passe. E o time parte em contra-ataque. Chegou pesado e fez falta. E vai receber o cartão amarelo. Amigo, é na bola que você precisa jogar. É uma típica falta desnecessária, absurda. Pra que fazer isso? A Itália ainda pode fazer a alteração se precisar, hein? Número 9 e número 81. Griezmann. A posição é boa. Bateu pro gol! Gol! É bola na rede! O grande jogador é um cara que cria espaços como ele. Não tinha brecha, ele descobriu esse buraco e acabou fazendo um belo gol. O que você de casa aí acha, hein? Será que vem reação por aí? O Inzaghi tá impedido. Fez o passe. Está em boa posição. A cara dele já diz tudo. É, não foi aquele passe maravilhoso, né? Facilitou a defesa. Chiesa. Que categoria, hein? Di Lorenzo cruzando. Não perdeu tempo. Já matou logo a jogada. Tem que sair na velocidade, a hora é essa. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Um pequeno contratempo. Faltou caprichar na jogada. É, calculou mal, acabou perdendo uma boa chance com um passe errado. Mas segue o jogo, faz parte dele. Lançamento para Pellegrini. Bela leitura de jogo. Ele foi bem, mas eu achei o passe muito previsível. Diaby. Estamos nos 5 minutos finais. Será que passa? Mandou uma bola enfiada. Interceptou bem. Sim, boa antecipação. O Chiesa. É lateral. Jorginho. Chiesa. Di Lorenzo. Pellegrini. Boa bola. Vem o passe. Ele se antecipa bem. Abriu o jogo pela esquerda. São mais 3 minutos além do tempo regulamentar.
Geralmente, quem controla a posse de bola ganha o jogo. Raspadori. Tentou o passe. Boa corrida. Raspadori. Lá vem o tiro. Gol! Ele foi lá e não perdoou. Está encerrada a partida. Precisavam de uma vitória e foi o que conseguiram. Vamos em frente. Os times estão indo já para os vestiários. Eu quero saber agora de você, Mauro Betting. Gostou do jogo? Pensando naquilo que o treinador quer da sua equipe, eu entendo que ele não tem nada a reclamar no momento. Pelo menos em termos de resultado final. O clube precisava muito dessa vitória e os jogadores mostraram que estavam à altura do desafio. E com isso eu encerro, agradecendo aqui ao meu amigo Mauro Betting, que me ajudou muito nesta noite. Até a próxima, Milton. Até a próxima, pessoal. Vamos comer. Signore e signori, chiunque abbia parcheggiato l'auto sulla strada all'esterno dello stadio è pregato di rimuoverla.